Está no ar o programa Alô Esporte. Com a apresentação de Luciano do Esporte e o Wender Carudo. Olá, amigos. No retorno. Olá, amigos, boa noite, sejam bem-vindos. Estamos aqui para mais um programa Alô Esporte, aqui na Melhor, na Alô TV. Ótima sexta-feira para todos vocês, sejam bem-vindos ao Alô Esporte. Boa noite, meu amigo Wender Carudo. Boa noite, Luciano. Boa noite a todos os internautas ligadinhos aqui na Melhor da cidade, né? Alô TV aqui com o programa Alô Esporte. Estamos chegando, Luciano. Pedindo para os nossos amigos aí compartilhar aí essa grande live aí. A gente vai saber aqui muitas notícias aqui da Canedense, Vila Atlético e muito mais aqui do projeto aqui de Senador Canedo, que é sucesso ali no campo do Sabará, Luciano. É isso aí, o Wender, meu amigo Wender Carudo, já adiantou para vocês. Hoje temos convidados, projeto LACFA, Futebol Clube, projeto social e esportivo. Estamos aqui com o professor Ricardo, o pastor Oder Vassi, eles que estão à frente desse belíssimo projeto esportivo aqui em Senador Canedo, que já no segundo bloco vocês vão conhecer um pouco mais. Vamos falar também sobre as equipes goianas que entram em campo esse final de semana, né? Vila Nova, Goiás, o Atlético jogou, né, na terça, está classificado na próxima fase da Copa do Brasil, só joga dia 17, mas também é assunto nosso aqui no próximo bloco. E a Canedense, que amanhã está nessa grande final do Goiânia Cup Sub-20, também traremos aqui. E hoje, Carudo, teremos sorteio para vocês que comentaram na nossa live. Hoje tem sorteio duplo, véspera do Dia dos Namorados, Floricultura o Irapuru e Solar Resinas trouxeram esses brindes para vocês. Carudo, então vamos faturar. Um minutinho, nós voltamos com mais Alô Esporte. Só para avisar que o licenciamento do seu carro já tá no Expresso. Expresso. Oi, a sua inscrição como MEI já tá feita. Olha aí no Expresso. Opa, sua guia de trânsito animal já foi emitida no Expresso. Com o Expresso, você acessa serviços do governo de Goiás aonde estiver, pelo app ou pelo site. Dá para emitir contas, documentos, certidões e muito mais. É mais que rápido. É Expresso. Expresso. Governo de Goiás. Manual de apostas Real Bet 365. Passo a passo como apostar. Para fazer a sua aposta é simples e rápido. Confira. Acesse nosso site realbet365.com. Clique no time que quer apostar. Selecione o dia ou os campeonatos disponíveis em seguida. Clique sobre as cotações dos jogos que deseja apostar. Aumente também suas chances de ganhar clicando ao lado das cotações para ver mais opções de apostas. Pronto. Agora, insira o seu nome e valor da aposta no painel à direita e veja o valor do seu possível retorno. Agora é só... Ana Paula Moda Fitness. Quer arrasar nos treinos com peças lindas, modernas e sofisticadas com ótima qualidade? E o melhor preço? Visite uma de nossas unidades da Ana Paula Moda Fitness diretamente da fábrica. 6 lojas para melhor atender você. 2 lojas em Senador Canedo, região central e Jardim das Oliveiras. 3 lojas na região da 44 e uma em Hidrolina, Goiás. Ana Paula Moda Fitness. Para você arrasar nos treinos. Dizem que a mudança que queremos ver no mundo deve nascer primeiro em nossos corações, onde moram nossos sonhos e também a força para transformar a realidade. É por isso que o Goiás Social vem trabalhando de coração e transformando vidas por todo o estado. Com a reforma de casas de diversas famílias, mais de 1 milhão de cestas básicas entregues, além de mais de 5 milhões de reais para agricultura familiar, e uniformes e material escolar a mais de 500 mil alunos. Foram investidos 1 milhão e 800 mil reais na geração de empregos e 22 milhões na instalação da rede elétrica dos Calungas. Já são 700 milhões de reais destinados a ações sociais por todo o estado para reduzir desigualdades e devolver Goiás aos goianos. Goiás Social, Governo do Estado. É por você que a gente faz. Exemplo.
corte masculino, adulto e infantil, com certificado do primeiro corte infantil. Conforto, qualidade há vários anos em Senador Canedo. Ezequias Cabeleireiro, você encontra produtos para calvície, crescimento de barba, pomada modeladora, gel, loção, óleo, shampoo anticaspa e muito mais. Para você, proprietário de salão, temos cola higiênica pelo preço de Goiânia. Ezequias Cabeleireiro, agende seu horário pelo WhatsApp 993539190. Ezequias Cabeleireiro, corte masculino, adulto e infantil. Seja bem-vindo à SEGO, a maior associação militar do estado de Goiás. 65 anos de lutas e conquistas. Departamento jurídico atuante em todo o estado. Convênio com Náutico e Lagoa PAC em Caldas Novas. E Pousada SEGO em Aruanã. Em nossa sede, você pode desfrutar do nosso parque aquático. Hotel moderno, campo de futebol society, restaurante, salão de festas, assistência social, espaço das cores e muito mais. Faça parte da família SEGO. Juntos somos fortes. Olá, amigos, voltando aqui com mais Alô Esporte. Sejam bem-vindos a todos que estão aí, ó, acompanhando, comentando na nossa live. Você que comenta, você não perde, você concorre a brindes aqui no Alô Esporte. Hoje tem premiação para quem comentou as últimas três lives, né? E quero aqui já agradecer a todos que estão ligadinhos aqui, o Arismar, meu amigo Mazinho, a Kellen Cristina, o Ebert Pereira, né? O Arunã Machado, José Armando, ganhador do último brinde aqui do Alô Esporte. Renato Cardoso, tá ligadinho, né? O Alismar mais uma vez. Nosso amigo Gledson lá do Jardim das Oliveiras, tá ligadinho aí, acompanhando o Alô Esporte. Também a Juliana lá do Jardim das Oliveiras, também acompanhando a Elcione Rodrigues, tá? Hoje vamos ganhar essa maravilhosa cesta da nossa amiga Regiane, da Floricultura Uirapuru. Aí, ó, comentou e ainda fez um merchan da nossa parceira Floricultura Uirapuru. Carudo, é isso aí, muita gente ligadinha, já nós falamos mais, né, sobre a Lu Rodrigues também, ó, hoje a Solar Resinas, da nossa amiga Carol, tá, então você que quer adquirir esses brindes aí da Solar Resinas, pode seguir lá no Instagram, Solar Resinas, que você vai encontrar esses brindes, porta-copos, porta-cerveja, chaveiros, muita coisa legal, né, confeccionado pela nossa amiguinha Carol, hoje ela gentilmente trouxe esses brindes aqui para nós no Alô Esporte, então acompanha aí, quer seguir lá no Instagram Solar Resinas. Carudo, tá ali já também na telinha nosso parceiro. Aproveitar e fazer o jabá logo aqui pro meu amigo Shader da Real Bets 365. Você que quer fazer apostas esportivas, né, dar aquele pitaco, aquela fezinha, né, em algo que você realmente confia, é só procurar a Real Bets 365. Lá você vai acompanhar os jogos de futebol. E não tem malandragem, não tem nada. É realmente o jogo que acontece. Você vai apostar naquele time que você acha que vai ganhar, realmente ali você vai estar concorrendo. Pode fazer via Pix, tá tudo na maior comodidade, sempre com um colaborador da sua confiança. Venceu, ganhou o brinde, menos de 72 horas, o dinheiro já está na sua conta através do Pix. Então, quer fazer uma aposta esportiva, procure a mais confiável, Real Bets 365. Carudo, Goiás só joga amanhã, diante do Cruzeiro, jogando fora. Cruzeiro vindo de duas derrotas aí, é o lanterna da Série B. Todo mundo achando que o Cruzeiro esse ano ia desbancar, né, com certeza era um dos favoritos, mas porém começa a Série B nessa dificuldade, duas derrotas já, e amanhã enfrenta o Goiás lá em Minas, viu, Carudo? Não vai ser vida fácil para o Goiás, não. Mas e aí, o que, que você acha desse jogão? Luciano, pedreira para o Cruzeiro. Goiás vem embalado, Cruzeiro vem em baixa, né? Cruzeiro, se ele não abrir o olho aí, vai cair para a Série C. Né, o time já tá lá, pagamento atrasado, a bruxa tá solta lá pro lado lá de Minas, lá, viu, Luciano? Eu acho que o Goiás vai vir com a vitória de lá de Minas. O Cruzeiro, né, que foi desclassificado
né, da Copa do Brasil no meio da semana, diante do Juazeirense. Ou seja, então realmente vem aí numa muita queda, cobrança, né, Luciano? Numa queda constante, o técnico lá, né? Já caiu também, entendeu? Então, ou seja, o Goiás chega num bom momento, né, vindo de um empate e uma vitória na Série B, com certeza nesse terceiro jogo. Vamos acompanhar e torcer para o nosso Verdão amanhã, às 21 horas, jogo lá em Minas, viu? E na segunda-feira vocês acompanham todos os resultados desses jogos aqui no Alô Esporte. O Vila Nova também joga hoje, né? Hoje, né, Carudo? 19 horas, diante do CSA. CSA, é jogo difícil, viu? Jogo difícil, né, Carudo? CSA não é fácil, e aí o Vila não pode perder, porque se o Vila perder de novo, aí a mesma pressão que o Cruzeiro tá levando, o Luciano lá, diretoria, torcida, vai ser a mesma coisa com o Vila Nova. Então é hora do Vila pegar e mostrar para que veio, né, Luciano? Até agora nenhuma vitória na competição. E uma desclassificação, né? E lembrando que não vai jogar no seu campo, né? Vai jogar no campo emprestado. Vai ser lá em Aparecida, não quis pagar para o governo, não quis jogar no Serra Dourada, não quis jogar ali no Estádio Olímpico. E vai jogar lá no campo lá do Aparecidense. E, né, desde já a gente agradece até o prefeito lá, dando aquela focinha ali pro Tigrão lá, emprestando, por enquanto, duas partidas. Como eu falei no programa passado, Sandro, eu acho que só esses dois jogos não dá. Para recuperar aquele campo do Vila lá, tem que esperar pelo menos 90 dias ali em tratamento. Foi contratada uma equipe especializada lá na questão do gramado, mas só essas duas semanas, se fala a verdade, você não vai dar para recuperar o campo do Tigrão. Jogo é amanhã, às 19 horas, viu? Só retificando aí, jogo amanhã, realmente o Vila vem numa cobrança total. Também foi desclassificado, cara, que gol o Jorge, né, infelizmente, teve uma infelicidade naquele lance. Mas ele estava sendo o melhor jogador em campo, Luciano. Se você olhar os melhores momentos, quem viu aí os esportes locais aí, viu que ele foi o cara do jogo. Só defesa difícil, ele deve ter feito ele mais ou menos entre 7 e 8 defesas, né? Então, pra você ver, era para ser escolhido o melhor jogador em campo. Então, uma jogada lá que veio... Mas o Gilberto é oportunista, né? Não perdeu a chance. E sabíamos que seria difícil para o Vila Nova, que já tinha perdido aqui em Goiânia de 1-0 para o Bahia, mais uma derrota lá de 1-0, está desclassificado. Agora, atenção 100% no, na Série B do brasileiro, né, Carudo? É, atenção 100%. Mas se fosse o goleiro dos amigos de Quinta ali, o Tonho, lá do Terra Bela... Ele tinha dado aquela finta ali, o cara tinha passado voado, viu, Luciano? O jogo é amanhã, o Kleber já passou pra gente aqui, né? O jogo é amanhã às 19 horas, lá em Aparecida de Goiânia, campo neutro, mas o Vila Nova é o mandante da partida. E o Atlético só joga dia 17, né? Tem uma folga aí, um descanso, mas também, né, merecida. Foi uma sequência de jogos, principalmente contra o Corinthians. Foram 3 jogos diante do Corinthians, 2 vitórias e 1 empate. Saiu invicto e classificado para a próxima fase da Copa do Brasil, né, Luciano? Sim. Mas vai pegar uma pedreira agora. É outro time embalado, viu, Luciano? Agora vai ser um jogo que não vai ser fácil. Joga diante, né, do Fortaleza. Fortaleza, né, ontem ganhou de 3-0 num clássico local, ganhou do Ceará. Agora pega o Atlético embalado. Então, promessa de um grande jogo. E o destaque para o goleiro do Atlético, Fernando Miguel, que mais uma vez fechou o gol ali, realmente foi um dos responsáveis. Sabe quem está bravo com o Fernando Miguel? Sim. Apaiar a torcida do Vasco. O Fernando Miguel, o ano passado, passava tudo, não catava nada, mas o time estava todo embaixo, né, Luciano? Agora está fechando o gol. Os caras nem estão sentindo falta lá do ex-goleiro do Atlético. É como o goleiro do Goiás, Tadeu, que é considerado hoje um dos melhores goleiros do país, né? E o Goiás teve uma das zagas mais vazadas do ano passado. Né? Então não é culpa do goleiro, não. Realmente ali é um conjunto da obra. Né, Luciano, Carudo? Você viu onde o Alain Mineiro saiu do Vila? Você viu para onde ele foi? Ah, destaque. Alain Mineiro. Está lá, rapaz, na Capital Federal, é isso mesmo, cara? Está lá, o Alain Mineiro, então, lá. Faz, né, esse destaque para nós. Pelo Brasiliense, foi apresentado lá o camisa número 10 do Brasiliense, ganhando mais de 100 mil reais por mês. Deixou o Tigrão. O Tigrão parece que ele estava ganhando só 50, dobrou o salário dele lá e ele vazou ali para Brasília ali. Vai defender as cores lá, amarelinha lá, do Brasiliense. Mas os vilanovenses não ficam tristes, não, que o Alain Mineiro, inclusive, escreveu numa rede social sua ali, ó, não é um adeus, é apenas um até breve. Então, deixou uma porta aberta aí, quem sabe o Alain Mineiro, né, alguns tempos aí, na volta, a vestir a camisa do Vila Nova. Carudo, para finalizar aqui o assunto do futebol nesse primeiro bloco, a Canedense, estamos aí, ó, com a foto aí que o Marcelo colocou para nós, sub-20, amanhã, final da Goiânia Cup,
a categoria sub-20. Jogo vai ser lá no CT Marconi Perillo do Vila Nova. Jogo único. Jogo único diante do Inhumas. Jogo amanhã às 15h30, tá? Vai ser transmissão pela TV Canedense, né? Canedense. E todas as informações aqui na Alô TV. É, então, pode procurar aqui na Alô TV que você vai ter todas as informações desse jogão, dessa grande final, né, que a Canedense enfrenta aí a equipe do Inhumas. E na segunda-feira, toda a cobertura aqui no Alô Esporte. Luciano, para fechar a notícia do esporte... Traz aí, Carol. Hoje, 7 anos sem o ídolo do Goiás, sem o ídolo do Internacional. O Fernandão, hoje, fazendo 7 anos que nos deixou naquela tragédia lá do helicóptero. Então nos deixou um ídolo da gente que jogou bem aqui nessas duas equipes. Com certeza. Fernandão escreveu uma linda história, né, que realmente deixou saudades aí nas equipes que passou. Carudo, falando em Goiás, para finalizar então, parece que tem um fechamento aí de um patrocínio milionário. Conta para nós. Milionário, Luciano. Dentro de dois, três dias, está fechando aí um grande acordo e um novo patrocinador, o Márcio do Goiás. Então você contrato... é uma notícia que você está antecipando. Não, já estou antecipando. Um contrato, Leandro, que vai durar 25 anos. Olha. A equipe vai fazer um investimento, esse grupo vai fazer um investimento na Serrinha, vai ampliar para 24 mil lugares. Então, olha todo assim. Aquele projeto que foi feito lá na Serrinha, esquece ele. Novo projeto está vindo aí e já para começar as obras já, viu, Luciano? Que estava com a pandemia, estava parada. Então, aí, 120 milhões, quer dizer, vai ser gastado ali na nova arena ali do Goiás, né? E vai mudar até o nome, né? Vai chamar mesmo Arena Goiás, vai tirar o nome do Ale Pinheiro, vai mudar o nome e vai ser uma grande conquista do Goiás se isso acontecer mesmo aí. Um patrocinão por 25 anos o contrato. É, bem... Bem extenso. Carol, então, antes do primeiro bloco aí, para chamar o intervalo, vamos agradecer a participação dos nossos internautas. O Eduardo Rodrigo, né? O Eduardo da Laranjinha, tá aí. Eu quero participar desse sorteio lá do Vale das Brisas. Com certeza, já tá concorrendo, viu, Eduardo? O Arismar, aquela Cristina, Carlinda, o Arunã, mais uma vez, José Armando, a Viviane. Boa noite, meus amigos, Luciano e Carudo. Parabéns pelo programa. O seu Wilson Otto, ó, a galerinha que já ganhou, tá todo mundo aqui. Todo mundo, quer também, ganhar de novo. O Marcos Bravo já foi convidado nosso aqui, estamos aqui firme, um abraço, Marcos Bravo, torcer pro nosso Verdão. A Elcione, o Kleber Santos está desejando boa noite e disse que quer ganhar o brinde. Né? O Rony Santos também está ligadinho, o Eduardo mais uma vez. Né? A arte final, o Adelúbio, nosso parceiro, Adelúbio. Lohane Marins, o Vando Crescenso e a Lani Monteiro e a Lu Rodrigues está aqui. Ó. E a Lohane, minha prima também, está aqui ligadinha aqui. Ela lá, né, que... juntamente com meu tio Marcela, minha tia Hélia, a Tainara e a Gleice, foi aí que doou essa premiação, onde meu amigo Armando, lá do Del Sampaio, lá o buffet lá, acabou levando e vai pegar no domingo. Prepara aí, viu, Lohane? Você, a Tainara, a Gleice aí, meu tio Marcelo e minha tia Hélia, prepara aí o brinde para nós fazer aquela gravação lá, para a gente entregar para o Armando no domingo. Feijão tropeiro, a costela gaúcha, a única de Senador Canedo assado no papelzinho de papel, no saquinho de papel, acompanhado com a mandioca, uma porção de mandioca cozida ali, Luciano. É isso aí, Carudo. Um minuto, nós voltamos, vamos receber aqui os responsáveis pelo projeto LACFA. Futebol, projeto social também, professor Ricardo e o pastor Odervaci vai ser os nossos entrevistados aqui no Alô Esporte. Um minuto, nós voltamos. Turbinet Telecom traz muito mais qualidade e velocidade para você, com planos fibra ótica de até 450 mega. E a Turbinet é muito mais que internet. Nossos planos contam com a proteção do super aplicativo Hero e traz também mais de 60 cursos com o Qualifica Cursos. Escolha o plano ideal para você e conecte-se com a nossa evolução. Assine agora pelo WhatsApp 62-3512-0743. Turbinet Telecom, conectando pessoas. Floricultura Uirapuru, especializada em flores e presentes. Temos muitas opções para surpreender e emocionar em qualquer ocasião. Arranjos de flores naturais e artificiais,
buquê de flores e cestas de café da manhã ou chocolates com opção de perfumes da linha O Boticário e Natura. E ainda canecas personalizadas com fotos. Floricultura Uirapuru, Rua 17, em frente ao PSF, do Conjunto Irapuru, 3249-4303 ou 99224. Agora, a pergunta que vale: 200 mil em prêmios todo mês e 700 mil reais em prêmios no fim do ano. Preparado? Pergunta na tela, CPF na nota? Senhor? Hã? CPF na nota? Sim. Sim? Quem pede CPF na nota concorre a prêmios em dinheiro, ganha desconto de até 10% no IPVA e ainda ajuda o seu time do coração. Cadastre-se e peça seu CPF em toda compra. Olá, amigos, estamos de volta. Vamos dar atenção agora aqui para o nosso patrocinador, pessoa que contribui aqui com a gente aqui no nosso programa. Ana Paula Moda Fits, meu amigo João, um grande abraço, meu amigo João, Ana Paula, tá aí meu amigo Aruanã nos acompanhando aí. Ana Paula Moda Fits chegou e tá arrasando por todo canto do Senador Canedo, por todo canto de Goiânia e lá na cidade de Hidrolina, Goiás, Luciana, a sua mais nova loja. Oh. Agora são 7 lojas para melhor vestir você, mulher, que quer arrasar aí nas pistas de caminhada e nas academias. Ana Paula Moda Fitness, aí ó, com novos lançamentos da moda para você, mulher, chegar ali e poder arrasar tanto nas academias como na pista de caminhada. Então agora, Luciano, 4 lojas na região da 44, 1 loja na cidade de Hidrolina, Goiás, e 2 lojas aqui em Senador Canedo, na avenida principal ali do Jardim das Oliveiras, na Rua da Feira, e aqui no centro de Senador Canedo, aqui você pode comprar as peças recém-lançadas aqui da Ana Paula Moda Fit. Abraço, meu amigo João, abraço, minha amiga Ana Paula, que aí é o nosso patrocinador, Luciano. Sabe de tudo esse Carudo, viu? Ana Paula Moda Fitness. Abraço, João. Carudo agora recebendo nossos convidados de hoje, né? Pastor Odervaci, o professor Ricardo, eles que são do projeto LACFA. Então, Carudo, apresenta nossos convidados aí, faz aquela pergunta de praxe aqui do Alô Esporte, Carudo. Pois é, então vamos conhecer aí, nosso amigo Odervaci aí, o projeto LACFA. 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 Como surgiu aí, quem é LACFA? Fala aí para nossos ouvintes aí, Odervaci. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, queremos agradecer a Deus, né, por essa rica oportunidade de estarmos aqui nesse programa maravilhoso, né, juntamente aqui com os amigos. E nessa noite eu gostaria de falar para todos, né, o que é o projeto LACFA. O projeto LACFA é um projeto que ele nasceu no sonho de Deus, né, no coração de Deus, e de lá foi transferido para o nosso coração, né? E a gente recebemos isso em 2017, e foi interessante porque tem uma história, viu, Wendel? Tem uma história sobre o início. Tá, deixa eu ligar aqui para você. Tá ligado. Tem uma história sobre o início, né, do projeto LACFA. Foi em 2017, justamente nesse mês de junho, né? A gente estava no encontro de casais dentro da igreja, né? No Parque Ateneu, em Goiânia, Igreja Batista Vida Nova, ali com o apóstolo Vanderlei e a apóstola Ieda. E a gente estava no encontro de casais, eu sentei numa mesa com a minha esposa, né? E a igreja toda decorada, todo aquele ambiente decorado, né, para os casais. E na hora que nós sentamos, chegou um outro casal da igreja também, sentou junto conosco, né? E ali a gente começamos a conversar, não tinha começado ainda o evento, então a gente começamos a interagir um com os outros, conversando, e surgiu, né, a oportunidade da gente estar conversando sobre futebol. E eu falei sobre esse sonho, né, que Deus tinha colocado no meu coração de abrir um projeto social, né, com garotos, para tirar da rua, né, tirar das drogas, da prostituição, da internet, né, e trazer para o campo, para perto da gente, né, para ensiná-los tanto a palavra de Deus como também a jogar futebol. E aí, quando eu acabei de compartilhar isso, o Euler, né, o Euler e a Patrícia, né, um casal abençoado, amigos, né, falaram também sobre o sonho deles. E era semelhante, porque o dele era de juntar com os colegas e patrocinar, ser tipo um pai de um menino numa escolinha e pagar tudo para eles jogar futebol. E ali surgiu a ideia, né? Deu a ideia, falei, olha, a gente podia juntar nós dois e abrir o projeto
Deus já me deu até o nome do projeto. É, vai ser uma sigla chamada LACFA. Ele falou assim, mas o que é LACFA? Eu falei, é uma sigla que significa Liga de Amigos Cristão de Futebol Amador. Então, ele achou muito interessante e, a partir dali, ele adotou, né, aquela ideia que eu dei. E era dia 12 de junho de 2017, quando foi no dia 7 de julho de 2017 mesmo, né? É, nós estávamos estreando o projeto LACFA em Goiânia, no Jardim Marilisa, ali no campo Arena Manancial, do nosso amigão ali, irmão na fé, Otavino e Poliana. E foi interessante que iniciamos lá e, quando foi em 2019, nós tivemos a oportunidade de adquirir uma casa aqui no Jardim Primavera, né, no Senador Canedo, abaixo da Vila São Sebastião ali. E Deus nos abençoou com essa casa, nós mudamos para cá. E quando foi em 2019 mesmo, nós iniciamos, né, a segunda unidade do projeto LACFA, já aqui no Campo Sabará. E tem sido um sucesso, tem sido algo muito tremendo, assim, porque nós temos tido respostas, né, não só dos atletas ali dentro do campo, mas também dos pais, né? Isso que, assim, chama muita atenção nossa, porque os pais, os responsáveis pelos atletas, têm nos dado um feedback positivo em relação à conduta, né, daqueles garotos. A partir do momento que eles chegaram no projeto, como eles estão se conduzindo, estão sendo conduzidos dentro do lar, né? A atitude, o caráter, a educação, né? O posicionamento, né? De honrar pai e mãe, né? Dentro da escola, né? Na sociedade. Então, assim, garotos até mesmo que eram envolvidos com algumas más companhias, e depois que chegaram no projeto LACFA, esses garotos começaram a entender, né, que Deus tem o melhor para eles, através da palavra de Deus. E ali, na oportunidade de ensinar o futebol, eles também estão ali crescendo como cidadão. Então, isso é muito importante, né, pastor? Desculpa eu estar te cortando aí rapidinho, mas com certeza eu quero, assim, exaltar a importância desses projetos sociais, principalmente quando envolve o esporte. Com certeza nós somos amantes desses projetos. E o LACFA, desde o início, a gente tem tido essa resposta. E eu vou passar também para o nosso amigo professor Ricardo, né, para desejar uma boa noite para nós aí, os internautas também. Quer dizer, então, professor, que, como o pastor disse, que foi lá dia 12 de junho de 2017, então praticamente foi uma data propícia. Hoje, então, estamos às vésperas de completar 4 anos do projeto LACFA. Então, fala para nós um pouquinho também da sua participação sobre esse belíssimo projeto esportivo. Primeiramente, boa noite a todos. E quero dizer que eu não estou a esse tempo todo junto com o pastor Devassi. Eu estou há pouco mais de dois anos, né, pastor? Se não me engano. E falar que é um projeto grandioso. Eu faço parte da parte técnica, treinando os meninos. E dizer que, para mim, está sendo um aprendizado também. Também, né? Por estar participando de um projeto que tira as crianças da rua, dá uma oportunidade, né, para eles dentro do esporte. Ter o esporte na sua vida e trabalhar a questão de pai e mãe, né? Olha lá, Luciano, tá passando lá na telinha, lá no trabalho. Isso aí foi no início. Esse é onde que é esse campo? Inclusive, o Wendel e Luciano, esse aí está na frente da porta da minha casa, lá no Jardim Primavera, né? Ah, essa área é uma área que vai ser uma praça pública, né? E nós iniciamos o projeto LACFA aí, hoje esses garotos aí estão já bem maior, né? Isso aí foi em 2019. Isso aí é aquela área, Luciano, que a gente foi lá visitar lá para ampliar e se Deus quiser, tá. A gente poder... Primavera fica na qual região mesmo ali do... Abaixo da Vila São Sebastião. Abaixo da Vila São Sebastião. Aí já é lá no, onde iniciou o projeto LACFA, isso aí é no Arena Manancial, lá em Goiânia, né? Jardim Marilisa. Esse professor de camisa preta é meu sobrinho, né? O Railton, tenho que agradecer ele nesse momento. Filho do pastor Adair, que é um amigão nosso e parceiro que está aqui no Sabará conosco, né? Então, fazendo todo o trabalho. Aqui já é o treinamento agora recente, né? De terça-feira passada, aqui no Sabará, onde nós estamos com toda essa turma aí. E, assim, está sendo muito, assim, prazeroso para nós fazer esse trabalho aqui no Sabará com esses garotos do Senador Canedo. E já tem um tempo que vocês estão ali no campo do Sabará, né? Quando nos procurou ali na diretoria de esporte, para a gente continuar ali cedendo esse espaço para vocês, mas já tem um bom tempo que vocês estão lá, né? Quanto tempo já tem?
tem 3 anos, né? 3 anos que eu estou no Lactica, né? É, na verdade, nós iniciamos aí em 2019, né? No Sabará. E então hoje, 2021, agora fazer 2 anos, né? Que nós estamos firmes ali. E cada dia que a gente tem caminhado, né, dentro desse projeto, a gente tem encontrado na estrada desse sonho pessoas parceiras, a quais eu quero aqui nessa noite honrá-las, né? O Wendel Carudo, o Luciano, né, a Vera, o Vanderlei, né, do Canedense, são pessoas que têm nos apoiado, né, têm abrido as portas, e nós estamos ali realizando um sonho desses garotos, né, e com a ajuda de cada um dos parceiros. Por isso que o nome do projeto chama-se LACFA, Liga de Amigos. Então, quer dizer, esse projeto ele não acontece sozinho. Esse projeto não acontece só conosco do LACFA. Esse projeto ele acontece com os amigos, né, que a gente encontra na caminhada de um futuro promissor para essa garotada aí. É Liga de Amigos Cristão de Futebol Amador. É isso aí, interessante, né? Parabenizar vocês por esse projeto. Muito bom nós que somos militantes aí da área esportiva, né, Kleber? Está aí nos bastidores. Com certeza é importante de observar de quanto mais pessoas estiverem à frente de projetos, né, como o LACFA, realmente terá sempre nosso apoio, nosso reconhecimento. E essa é a ideia, né, Luciano? Nosso essa carinho. Ideia, a gente descobrir dentro do Senador Canedo, sim, esses projetos, e a gente declarar grandes, total apoio ali, né? Canedo que é abençoado, né, com muitos projetos esses, né? Tem exemplos da própria Canedense, o LACFA. Professor Wando está aqui. Temos ó, tá o... Aqui, tá aqui aqui, temos a, o projeto Replay, tem a Escolinha Replay, que inclusive o Wando Crescente está ligadinho, parabéns a gente, que, lá na região do Jardim das Oliveiras. Cunha, tem mais o Piqui. O Cunha, mas lá no projeto lá do Paolo, né, que é o de Mãos Dadas pela Vidas, que é a ONG lá que realmente tem o Oliveira Jovem lá da região do Jardim das Oliveiras. Temos também o Roma Futebol Clube, né? Ou seja, vários outros que com certeza merecem nosso reconhecimento. Carudo, vamos para mais um intervalozinho, já já nós voltamos, mas antes quero aqui agradecer a audiência qualificada, muita gente, o Cássio Souza, né? O Wando Crescêncio, a Lohane, a Evilene, o a Pedro... Evilene é minha prima, tá, olha, aí ligadinho. O Pedro Victor, o Gledson, tá convidando todo mundo para o Resenha Esportiva já já às 20 horas. E meu amigo Mersulo Pirata, ele que é o Pirata, que também está parabenizando amigo a todos aqui, e mais um que tem projeto importante na área do esporte, ó, meu amigo Pedro Souza, lá do residencial Nova Morada, antigo Valéria Perillo. Carudo, um minuto. Tá a Tânia aqui também, aqui. Fala aí, a Tânia lá do Nova Goiânia lá, e o Vanderlei do Legião, que logo, lá na próxima semana, ele é o nosso entrevistado aqui de sexta-feira. Então, um minutinho, nós voltamos para encerrar esse bate-papo com o LACFA, Projeto Social Esportivo. Seja bem-vindo à SEGO, a maior associação militar do estado de Goiás. 65 anos de lutas e conquistas. Departamento jurídico atuante em todo o estado. Convênio com o Náutico e Lagoa Parque em Caldas Novas. E Pousada SEGO em Aruanã. Em nossa sede, você pode desfrutar do nosso parque aquático. Hotel moderno, campo de futebol society, restaurante, salão de festas, assistência social, espaço das cores e muito mais. Faça parte da família SEGO. Juntos somos fortes. Floricultura Uirapuru, especializada em flores e presentes. Temos muitas opções para surpreender e emocionar em qualquer ocasião. Arranjos de flores naturais e artificiais, buquê de flores e cestas de café da manhã ou chocolates com opção de perfumes da linha O Boticário e Natura. E ainda canecas personalizadas com fotos. Floricultura Uirapuru, Rua 17, em frente ao PSF, no Conjunto Irapuru, 3249-4303 ou 99224-0465.
Amigos, voltando aqui, quero chamar sua atenção para a nossa parceira Floricultura Uirapuru, hoje dia 11, amanhã dia 12, dia dos namorados. Então você que quer presentear a pessoa amada, melhor lugar é lá na Floricultura Uirapuru. Hoje está aberta até às 22 horas, viu? Para você antecipar seu presente, fazer sua encomenda. A Regiane, a Ana Júlia, a Patrícia, o Fernando e o Luciano já também vai estar lá na Floricultura te acompanhando e te atendendo, tá? Então ficamos ali na Rua 17, em frente ao PSF do Conjunto Uirapuru. Tem o telefone aí na telinha também, vocês podem estar ligando. O fixo 3249-4303 ou o WhatsApp 992-240465. Lá você encontra buquê de flores, orquídeas, arranjos naturais, cestas de café da manhã, cestas de chocolate, cestas de vinho. Tem presente lá, gente, a partir de 10 reais. Então não é desculpa, viu? Se você quer presentear a pessoa amada, tem todos os gostos e todos os bolsos. A Floricultura que hoje está também presenteando a nossos internautas. Tem um brinde aqui, né, que é essas cestas de chocolate, tá, que você pode estar ganhando, você que comentou nas lives anteriores, tá? Carudo, então agora já para passar para os meninos aí, né, agradecer a presença deles e falar um pouquinho mais do LACFA e já nas considerações finais, porque nosso tempo já está quase estourando, Carudo. Dervaci, fala para nós aí como que funciona, quais os dias, quem pode estar participando e alguma história legal de algum atleta que já passou ou que continua no LACFA. Sim, o LACFA aqui no Senador Canedo, que é a unidade 2 que nós temos, ela funciona às terças e quinta-feira, né? O nosso horário, por enquanto, está das 5 horas da tarde, né, até às 6h30, ou seja, das 17h30 até às 18h30, das 17 horas até às 18h30. Então, todas as terças e quintas estamos ali, né, voluntariamente, é um projeto sem fins lucrativos, né? Então, quer dizer que não paga nada para participar, isso é o mais importante, né? A idade que nós trabalhamos lá fica de 20 anos abaixo, né? Então, nós estamos trabalhando com um garoto lá até do ano 2000, nascido em 2000, nós ainda atendemos lá, né? E é interessante, o Wendel e Luciana, que nós temos três objetivos primordiais dentro do projeto. Fala para nós aí, quais são os objetivos. Porque o primeiro objetivo é ocupar o tempo dessa garotada com qualidade. Então, ou seja, dentro desse objetivo, nós queremos trazer eles para o campo, né, para dar uma qualidade de campo, de lanche, uniforme, material esportivo. E também, nesse período, tá tirando-os da internet, né? Principalmente a garotada aí do Free Fire, né? Tirando das más companhias, às vezes, quem sabe, de conhecer uma droga, né? Do meio que não ajuda, né, esses jovens, então a gente traz para o campo. Esse é o primeiro objetivo. Segundo, ensinar a palavra de Deus. Como nós somos pastores e temos a igreja aqui para congregar, nós fazemos um trabalho de conduzi-los até a igreja. Qual o nome da igreja? A nossa igreja é a Igreja Batista Luz para o Caminho, né? Aqui no setor Jardim Todos os Santos, na Avenida Ademar de Barros, quadra D, lote 28. Né? Nós estamos aqui situados aqui. E é interessante porque nesse segundo objetivo de ensinar a palavra de Deus, né, nós temos um trabalho com os jovens na igreja. Então a gente conduz ele e tem até uma história engraçada aqui dentro desse segundo objetivo. É do Vinícius, né? O Vinícius deve estar assistindo nós aí, ficou o convite lá dentro do grupo lá do WhatsApp para todos assistirem. Eu creio que o Vinícius, a mãe dele, o pai, né, o seu Vanderlei, tá acompanhando agora. E tem uma história bonita, porque quando começou o projeto aqui no Sabará, em 2019, o Vinícius veio para o projeto e quando ele chegou, a gente começando a falar do amor de Deus ali, ele se interessou, né? E foi interessante que ele não procurou nós para buscar a presença de Deus. E depois eu fui saber, ele estava afastado do caminho do Senhor. É um garoto nascido em 2006, a idade dele. E ele estava afastado do caminho do Senhor. Ele chegou em casa, foi para a igreja dele, voltou, reconciliou com Jesus, procurou os colegas, estava desviado também, foi atrás, trouxe os colegas para a igreja, foi atrás da mãe dele. A mãe dele era líder dos jovens, estava desviado, estava fora do caminho do Senhor, né? Ele foi atrás da mãe dele e ali, juntamente com a mãe, voltaram para a igreja. Hoje a mãe exerce a mesma função dela dentro da igreja lá, no Araci Amaral. E ela lidera ali 14 jovens, né? Então, assim, foi umas pessoas que estavam fora do caminho do Senhor. E após conhecer o projeto LACFA no Sabará, em 2019,
voltaram para a presença do Senhor e estão aí fazendo um lindo trabalho. Sensacional, viu, Dervaci? Dervaci, infelizmente nosso tempo está bem curtinho aqui, mas com certeza o espaço estará sempre aberto para você e para outros projetos também. Você está com o projeto, né, Santana, na ponta da língua. É, com certeza. Pastor, né, tem o dom da fala aí, realmente. Eu já quero aqui agradecer a vocês, viu, meninos, pela presença. Nós temos também o sorteio que devemos fazer agora é o seguinte, Carudo. Então, já agradecendo a todos os internautas que ligaram, que participaram aqui da gente, o Gledson, que é os caras fio desencapado. Sabe quem está nos assistindo aqui? Ó, o nosso bebê, Osmar Lisboa, parabenizando e desejando boa noite aqui para nós todos aqui. Show de bola o programa do meu amigo Osmar. Do Alô Esporte. Então, Ricardo, boa noite mais uma vez. Obrigado pela sua presença. Viu? Nós que agradecemos. Passou rapidinho também. Eu queria só agradecer mais uma vez, né, a pessoa aqui do Endel Carudo, do Luciano, né. Eu quero agradecer também o pastor Odair, meu irmão de sangue, meu irmão mais velho. É um braço direito nosso aqui no Sabará, aqui, dando aula, conversando com os garotos, conduzindo até a presença de Deus, né. E quero agradecer também o professor Ricardo, né, na pessoa dele também, a Cícera, que é a esposa dele, uma pessoa maravilhosa. Né, e a esposa também do pastor Odair, que é a pastora Patrícia. Deus abençoe cada um de vocês, uma ótima noite. Foi um prazer imenso poder estar aqui nessa noite. Para mim foi um tempo incrível de se estar falando sobre projetos e projeto social. E vai voltar mais vezes, viu? Matheus Moreira, lá do Parque Ateneu, tá mandando um abraço para vocês, viu? Tá, deve conhecer o projeto, se for que é de lá também, o projeto também, né? Nasceu lá também, né? Interessante, Luciano. Matheus Moreira, ele é um membro da nossa igreja, né? Mora no Parque Ateneu, mas ele congrega aqui na nossa igreja. E ele vai ser o coordenador geral desse projeto, já conversei com ele. Olha, que top, hein? Faltava tempo, né? Porque a gente está montando uma comissão técnica. Inclusive a minha filha, ela é a secretária do projeto. E o Matheus Moreira, ele vai ser o coordenador desse projeto da agora em diante, né? E ele está aí assistindo, está online aí. Um abraço, Matheus, Deus te abençoe. E contamos logo logo com você aí, encarando essa nova etapa da sua vida dentro do projeto LACFA. Valeu, beleza, meus amigos. Meu amigo, cara, levar assim, então. Agora é hora de sorteio, cara. Hora de sorteio. Deixa os meninos. Lembrando quem que é, Luciano. Então, tem o banner da Solar Resinas aí, Marcelo? Tem como colocar pra gente? Solar Resinas. Solar Resinas, então, da amiga Carol. Tá? Gentilmente doou esse brinde aí. Você que quer adquirir um item da Solar Resinas, tem vários objetos aí que você pode pesquisar lá no Instagram da Solar Resinas. Porta-latas, porta-copo. Tá? Tem esse suportezinho aqui também. Tudo feito de resina, feito artesanalmente, viu, Gilmara? A Lu, inclusive a Lu tá acompanhando, a Lu que é a mãe da Carol. Ela disse que isso aqui, ó, tem duas utilidades, é um chaveirinho e também é uma autodefesa. Você colocou o dedo assim, ó, se algum engraçadinho, ó, vir pra cima de vocês, tem esse gatinho aqui que é, ó, olha pra vocês. Então que hoje top, com hein? Dois brindes, então o Ordevaci vai sortear um, que é esse primeiro aí, oferecido pela Carol. Então vamos muita lá. Gente usa, rapidinho, Carudo, que nosso pessoas. Tempo tá estourado, viu? Vamos lá. Puxa um aí, pode lá do fundo. Filma lá, Kleber, filma lá, Kleber. Deixa lá na câmera, tem muita gente ligada aí querendo ganhar. Esse é o Solar Resinas agora, viu? O brinde da Solar Resinas. Então vamos lá. Mostra lá pra câmera lá, viu? Vai lá, Carudo, vai lá. Não precisa ir lá não, cara. A câmera aqui é top, rapaz. Para, né? Nosso cameraman ali, ó. É isso, aí sim, hein? Vamos ver se o... Mariana sim participou. A Mariana Silva, que é a vencedora desse kit aí, ó, da Solar Resinas. Solar Resinas. Já vamos entrar em contato com ela, o Carudo, que é o nosso homem do marketing aqui, quarta-feira, né? Quarta-feira, muitos brindes aí, pessoal. E agora, Floricultura é o Irapuru. Os empresários que querem fazer aqui, aquela doação aí. Fecha aqui, Kleber. Fecha aí. Aí, ó, já... aí sim, hein? Floricultura, Irapuru, minha amiga Regiane, já agradecendo ela também. É uma cesta, essa cesta, olha pra você ver que top, né? Tem um porta-retrato, tem chocolate, tem a cestinha decorada aqui, ó. Uma cesta dessa você encontra na Floricultura por R$60. Olha que brinde maravilhoso e você vai agradecer, parabenizar. Tem tanto para homem quanto para mulher, muito viu, Carol? Chocolate. Essa é uma das mais em conta que tem lá. Então, esposo, realmente. Pode ligar lá, falar com a Regiane lá. Que então, pede pro Ricardo. Vamos lá, Ricardo, fecha lá no Ricardo vamos agora, sorteio pra gente já lá finalizar. Lá do fundão, Ricardo, lá do fundão. Vamos ver isso. Vamos ver. Abre aí para nós ver lá, Ricardo. Fecha lá, Ricardo, para nós. Fecha no Ricardo. Vamos ver se... A letra é muito boa, não, mas dá. Sexta-feira, dia 4. Ó. Rodrigo Silva.
Como é que é? Eduardo Rodrigo Silva. Rapaz, esse aí é merecido. É o Eduardo Laranjinha, eu já conheci. É o Eduardo Laranjinha? É, e ele fala, é o que mais... Ah, não, rapaz. E, não, e curioso, Carudo, e curioso... Fechou, né? Viu, né? É, viu, e, curioso, né? E curioso, viu, pra você estar acompanhando, saber Eduardo. Como que é a dinâmica do nosso sorteio aqui. É, o Eduardo foi um dos que mais comentou na live hoje, mas, porém, esses comentários, das três últimas lives, da sexta passada, de segunda... E de quarta-feira. Um ganhador dia de quarta e um ganhador dia de sexta. Dia 9 e dia 4, então, Luciano? Parabéns, Eduardo. Se ainda tá ligadinho aí, ainda tá ao vivo aí na live, você é o vencedor da sexta aqui, ó, da Floricultura Uirapuru. Você pode estar. Vamos entrar em contato com você para você buscar seu brinde. Hein, Luciano? Tá finalizando. E o Eduardo, ele é um parceirão, viu? Você... Do projeto LACFA. É uma pessoa muito amiga nossa ali na beira do Sabará. Né? Eu quero até deixar um abraço aí pro Eduardo. Parabéns, né? E também na oportunidade, como amanhã já é o dia dos namorados, né? Eu quero desejar aí, né, uma data abençoada aí para minha esposa, né, a minha eterna namorada. Oh, há 21 anos. Sim, hein? Há 21 anos namorando e já casado também. Amém? Deus abençoe. Amém, obrigado. Carudo, final de programa. E não. Também, né? Então, não podemos esquecer de mandar um abraço para as nossas eternas namoradas, minha esposa Regiane Rodrigues, lá da Floricultura Uirapuru. Então, realmente, vamos passar esse dia dos namorados juntinho, trabalhando muito, né? Porque amanhã tem muito serviço na Floricultura. Porque, com certeza, todos os internados do Alô Esporte vão estar ligando lá para comprar presente lá do nosso. E eu quero mandar também para minha esposa Vânia. Vânia está lá ligadinha lá em casa, lá nos curtindo aí. Feliz dia dos namorados. Compra o presente para mim, meu amor. Carudo, final de programa, um abraço para o Alexandre, tá? Para o Carlos Magro, pessoal lá da Associação dos Surdos, que esteve com a gente lá na diretoria hoje, tá? Um abraço para a nossa primeira-dama Simone, a nossa secretária Sidney. Hoje a diretoria lá foi bem movimentada, visitando várias autoridades a gente lá. Cantor Lavini e meu amigo Elmo aqui ligadinho. Elmo Rocha, a Mariana está aqui já, ganhei, pode deixar aí na TV que vou pegar. Quem falou? A Mariana Silva, a vencedora do brinde aqui. Carudo, tempo estourado, obrigado a você. Ótimo final de semana. Segunda-feira estaremos de volta com mais Alô Esporte aqui na Alô TV Web. Obrigado, fiquem amigos. Fiquem com Deus.